gosto também. Vocês são estranhos, hein? Ó, eu tô pronto aqui, hein? Também. Você randomiza como, ô Bia? Pelo spell table mesmo ou joga dado? Pelo spell table. Tô equipante, vocês estão equipante? Eu tô equipando. Descobri. Então, show. É, eu vou equipar também. Vai rolar um Floresta Elfos de Llanowar ali, tô sentindo. Eu acho que é capaz de vir Floresta, Orrin, Sinete e Elfo. Não, verdade, tem sinete nesse deck. É Floresta. Posso manter, então? Posso começar? Manda bala. Tá, tô comprando a minha cartinha. Estou colocando uma montanha, estou virando essa montanha e estou colocando só o Ring. Aí, temos foco. Temos foco. E estou passando. Vou comprar a Dora do turno aqui. Eu vou fazer um... Torre de comando e tô passando. Pode seguir. Tô fazendo de Small Blackwater virado. Ganhando um ponto de vida. Draw do turno, que eu esqueci. E pode seguir. Comprei. Vou plagiar. Mana, só o ring. Caraca, mano. E é isso. Passei. Passou? Desvirando minha montanha. Comprando minha cartinha do turno. Estou colocando mais uma montanha. Estou virando as duas montanhas e o Soaring. E estou colocando o Blood Moon. Eita. Os terrenos não básicos viram montanha. São montanhas. Exatamente. Caraca, mas... Então agora você tem uma montanha e a Dai também tem uma montanha. Tem uma montanha também. Exatamente. Vai ter volta. E eu tô passando. Vou comprar aqui. Terreno. Vou baixar uma... É só os não básicos, né? É. Vou pagar duas e vou fazer um Baderneiro da Rua de Estanho. Ele é 2 mana 2/1. Quando ele entra em campo, se eu paguei verde pra jogar ele, olha só, eu paguei. Ele destrói o artefato alvo. Que artefato será que eu vou destruir, hein? Acho que eu vou quebrar um Soaring. Deus! E eu acho que vai ser aquele ali da Blood Moon, hein? Porra, o Henrique. Henrique, você sabe que o Rafa é um perigo muito maior do que eu, né? Uhum. É, mas eu não sacanei ninguém. Assim, quem joga de Texas não merece ter o jogo desenvolvido, né? É, ué. Não, meu sangrento vai ficar, o problema é vai esse. Vai ficar, você vai perder o Soaring. O Soaring aqui. É. Não precisa não fazer mais não encantamento chora. Desses daí, não. Você vai realmente destruir o Soaring? Aceita, entra pra aceita logo. Caralho. É lógico, eu vou. Eu vou, porque aí depois você faz outro encantamento nojentinho desses daí, mano. Tá que vira tudo, não sei o quê. Não, que chega, arrumado. Você não vai fazer essa tranqueira, não. Monohead com alma de azul e branco. É. Deus. Tá louco. Que monohead é esse? Tá errado isso aí. Quem é que é controlar o monohead, porra? Eu vou ligar lá pro sindicato do Magic, tá errado isso aí, pô. Tô passando aí. Tô virando e estou fazendo meu Sol Ring. Aí, todo mundo tem Sol Ring no meu ring agora. Não, eu também não tenho. E pode seguir, né? Porque agora eu tenho uma montanha que não serve pra nada. Ok. Pois é, eu tô na mão aqui com uma montanha que eu não vou usar. É, então. O seu deu tempo, deixa eu ver. De não usar, né? Eu consigo. Cara, ainda bem que esse deck tem um terreno básico. Cara, muito, muito, muito obrigada de verdade. Todas as compras feitas na Amazon pelo meu link me ajudam pra caramba. Muito, muito obrigada. Esse mês você vai ficar feliz, então. Eita. Porque você vai comprar no meu link, Rafael? Comprei mês passado, só que não caiu ainda. Olha lá. Oh! Latril, foda-se. É isso. Mas já? Passei.
Já. Passei. Ai, meu Deus. Ai, meu Ele tem Deus. bunda 3, hein? Morre pra raio. Dica aí pra mesa. Tô cobrando minha cartinha do turno. Ué, você tá de vermelho também? Se Tem vira aí. pulguinho vermelho, se você quiser É, ué. raio aí. Tô colocando uma cena do Passo Ardente que entra como uma montanha básica. Ok. Agora realmente. Né? Verdade. Não, não tem o que fazer. Não. Tô virando a senda e tô colocando mineiro de Shirky. É o Goblin que gera. Eu mato, eu sacrifico com um Goblin, eu gero uma mana vermelha. Eita, tem um pão de queijo aí com ele também? Tô passando, que eu só tenho ele até agora. Show de bola. Draw do turno aqui. Mas é isso, chat. Se vocês quiserem comprar no meu link da Amazon, só ir lá no meu Twitter, que tá lá o linkzinho, que aí vocês podem comprar o que vocês quiserem. E vocês não gastam, vocês vão gastar, tipo, só com o que vocês vão comprar, mas vocês me ajudam ao mesmo tempo. Então, só clicar lá no meu linkzinho da Amazon. Tem que fazer propaganda, gente. Agora eu tô morando sozinho, eu tô pagando contas de luz, contas de água, contas de internet. Agora tem que ser assim. É peso, né? Pagar Agora. boleto. Pagar os boletos. Exatamente. Meu Depois Deus. vou te chamar pra uma Ainda mesinha mais que a curta, se tarifa de você energia quiser. do jeito que tá. Beleza, querido. Porra, cara, eu tô me cagando de medo, porque, tipo assim, a minha primeira conta de luz não veio ainda. E Ixi, vai agora ser aumentou a luz, contemplado, né? hein? Eu tô, tipo assim, Vai. meu Deus do céu, tipo, eu não tenho ideia de quanto vai vir, sabe? Daqui a pouco a luz tá mais cara que o aluguel. Eu vou pagar Porra. 3. Eu vou fazer um Goblin Chieftain. Meus goblins ganham mais um e ímpeto. E eu tô passando, né? Porque tem que deixar dois bichos em pé pra bloquear o comandante do Rafa. Virando, comprando. Ok, isso aqui me ajudou. Então, esse. Aí, nós vamos fazer o seguinte: eu vou virar duas do Sol Ring e uma pântanozinho. E eu vou fazer o Colosso do Cemitério do Terror. Ele é um zumbi gigante. E quando ele entra no campo de batalha, ele entra com marcador mais um para cada zumbi no meu cemitério. Não tem zumbi no meu cemitério ainda, mas toda vez que eu conjurar uma mágica de zumbi, eu coloco uma ficha 2/2 em campo. Ele é Maravilha. um 2/2. Perfeito. E como eu não tenho nada que eu consiga fazer com um, eu vou mandar seguir. Ok. É o Jogas. Eu Turbo é oficialmente desvisto. cringe porque tem que pagar boleto. Exatamente. Floresta, eu passo cinco Boletos de são os mana. inimigos dos seres humanos, pô. Pô. É um inimigo natural. Cinco de banas. Vou gastar três então. Com Beastmaster Ascension. Deixa eu botar aqui. Toda vez que uma criatura que eu controlo ataca, eu boto um marcador de quest. Quando tiver sete ou mais marcadores, minhas criaturas ganham mais cinco. Brabo. Já que a Bia sacaneou o povo com a Blood Moon, vou bater dois, Bia. Real. Tomei dois de comandante, né? Dois de Commander. Vou botar um marcador de quest. Vou fazer dois tokens de elfo. Passo. Aí, dois de comandante e dois de dano pra tomar. Estou adivinhando minha maninha, comprando a minha cartinha do turno. Estou colocando a montanha, estou virando quatro e estou colocando o crenco no campo. Ó o homem. Aí. Chegou. Agora eu tenho o crenco no campo. Chegou o disco Chegou o brabo. voador. Agora é disputa de quem faz mais token, né? Só o Henrique não brinca disso. Comprar do turno aqui. Vai que ele tem um crenco ali, você não sabe. É, pois é. Possível. Nada é impossível na vida. Na Eu verdade, vou. ele falou que ele tinha comprado um para esse deck, então eu acho que ele tem. Eita. Será assim? Paga 4. Vou trazer meu comandante. Beleza.
E aí eu vou passar. Porque temos que manter blocos pro Rafa. Quantos marcadores já tem da Beastmaster? Dois, né? Uma, cara, relaxa. Um só. E comprando. Torcedores, calma. E Calma, calma. agora a coisa começa a ficar meio complicada. Chat, só lembrando que a cada 10 subs nós temos sorteio de 10 códigos do Arena aqui hoje, tá? Só lembrando isso pra vocês hoje. Pode dar. Só tô dando aquele lembrete pro chat. Não, não, eu tô pensando, tô pensando. Estou pensando. Vamos lá. Eu estou pagando uma, duas, três e uma preta. E eu vou fazer Tormoult, o profanador. Toda vez que um ou mais cards deixarem o meu cemitério, eu crio uma ficha de criatura preta 2/2 do tipo zumbi virada. E como ele entrou em campo, eu crio uma ficha de zumbi por causa do colosso do cemitério. Aí, deixa eu ver como é que faz aqui. Eu não vou fazer nada por enquanto. Vou mandar seguir. Okay. Estou comprando, desvirando, desvirando. O que que você faz? Tá, e você faz o quê? Você faz o quê? Bom, vou baixar uma montanha virada, né? Já que é como estamos, pelo menos vai gerar uma incolor para mim. Isso me deixa com 5 de manas, 5 de manas. 5 de manas, 5 de manas. Eu vou baixar isso aqui. Eu vou gastar. Vou ter que pagar um. Virar aqui. E mais duas aqui. Canalizador de Wirewood. Gera X de mana de uma cor, sendo X o número de elfos no campo de batalha. Obviamente não tem ímpeto, né? Então. Tá, que legal. 1 bilhão de pessoas tem bloqueadores agora. Vai ficar mais difícil para minha menina encaixar esse dano agora. O Crenco é quanto? 3/3. 3-3, né? Nada a ver isso Ah, nada a ver, nada a aí. ver. Tua bicha Sacanagem. aí. É, esse comandante deu que errado. Sacanagem, Desbaratado irmão. meu. Tá abusado. É, esse jogo já tá mais estranho, já não tá tão legal. Eu vou ter que passar. Tá passante? É. Tá. Livrei minhas maninhas. Estou comprando a minha cartinha do turno. Estou colocando uma montanha. Interessante. Estou virando três manas. Estou colocando Pashelic Mund no campo de batalha. Toda vez que outro Goblin que eu controlo morrer, ele causa um ponto de dano a qualquer alvo. Belezinha? Estou virando Crenco. Estou gerando três fichas de Goblin. 1/1. Vou pegar minhas fichas de Goblin. Deixa eu ver se elas estão aqui também. Gente, mas Nossa, por nem que sei se as eu tenho minhas. ficha de Goblin aqui, eu acho que não. Tem que estar tá aqui. Gente. Não, não tá aqui. Vamos fingir então o seguinte, que isso aqui. Cara, e eu peguei um Goblin. Ah, eu tenho ficha de Goblin no... na coleção nova. Vou pegar ali. Vou botar a ficha de esquilo só de zoas. Vou pegar ali, mas eu tô passando, galera. Tô passando. Vou pegar minha ficha de Goblin, já tô voltando. Vamos lá. Desviro, draw. Eu vou baixar um pantano. Tô aqui com 5 maninhas. Pagar duas. Eu vou pagar 3. E eu vou fazer um comandante de guerra Goblin. Ele é 2/2. Ele custa 3. Tem ímpeto. Na verdade, ele dá ímpeto para meus goblins. E os meus goblins custam 1 a menos. As mágicas. Tá? Vou pagar 2 aqui. E vou fazer um talismã de guerra dos desejos.
O talismã custa 2 manas, é um artefato. Ele entra com 3 marcadores nele. Vou botar aqui, ó. Pronto, peguei as fichas de Goblin. E aí eu posso pagar uma, virar, remover o marcador do talismã. Eu vou procurar no deck por uma carta e colocar na minha mão. E aí um oponente vai ganhar o controle do talismã para poder ativar isso também. Tá? Então dá pra passar é pra até 3 jogadores diferentes fazer essa bagunça aí. E. Tá complicado o board, né? Vou só passar. Então, desvirando, prando. Que isso me ajuda um pouco. Vamos ver o que faremos. Eu vou gerar duas do Sol Ring e eu vou fazer um sinete Orzhov. Eu pago uma, viro, eu gero uma branca e uma preta. Aí, vou só fazer ele por enquanto, não vou virar não. E eu vou fazer o quê? Eu vou pagar uma qualquer e uma preta. E eu vou fazer inumano. Ele é uma criatura zumbi soldado. Ele entra no campo de batalha virado. E ele tem drenar vida. Toda vez que uma criatura que sofreu o dano dele nesse turno morrer, eu crio uma ficha de criatura zumbi 2-2 virada. Então, ele entra virado. Aqui eu crio mais uma ficha de zumbi. E é isso. Tô passando. Ok, desviras, desviras, desvira minha montanha aqui também. Ok, vamos lá. Vai, vamos lá, cruze os braços. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis de mana. Com ele aqui eu consigo fazer mais quatro. Total de 10. Se eu gastar quatro, vai a quatro, fica na mesma. Not compensated this time. So I will. Vou gerar duas aqui e uma pleta. Vou deixar o jarro da alma da serpente. Deixa eu botar mais aqui assim. Custo 3 artefatos. Toda vez que um elfo que eu controlo morre, eu exilo ele. Eu viro, pago 2 pontos de vida e até o final do turno eu posso conjurar mágicas de criatura dentre os cards exilados com jarro. Beleza. Sobra um, uma qualquer, dois, três. Baixo o É tipo um visionário Mimic de Vet isso aí, né? Lanowar. É, se pá. Visionário élfico. Não, visionário de Lanowar. Custa 3, 2, 2. Quando entra, eu compro uma carta. E ele tem vira e gera um de mana verde. Agora eu posso gerar. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco manas verdes. É, porque eu controlo 5 elfos. Estou usando revelação xamânica. Eu compro um card para cada criatura que eu controlo. E eu ganho 4 de vida para cada criatura que eu controlo com um poder igual ou superior a 4, que no caso é 0. Então eu vou comprar uma, duas, três, quatro, cinco. Vou baixar o terreno do turno. Paisagem infinita, que é uma montanha. Puta, perde todas as habilidades, né? Aff, então. Exatamente. Inferno. Vou baixar só uma floresta mesmo. Merda, né, Ai, aquela Blood Moon tá peso ali. Ô Bia, tu subiu as cartinhas aí, mas elas estão embaixo daquela tarja preta do teu nome. Oi? As suas cartas estão embaixo daquela tarja preta do Spell Table. Ah, o nome delas? É. Metade Assim? da carta, né? Isso, agora tá show. Aí. Não vou bater em ninguém, passo. Passou? Então, desvirando minhas cartinhas. Tchururu. Desvirando o crenquinho. Comprando mais uma cartinha do turno. Interessante. Não, isso não é bom. Estou descendo ruínas de Hammunap. Que é uma montanha? É um terreno deserto. Ele vai virar uma Montanha, montanha. mas não vira montanha? Ah, tá. Ele vai virar uma Vira. montanha. Eu tava com medo. Eu não lembro o que é um Blood Moon faz, eu já achei que era só dos oponentes, pô. Aí ferrou. Eu estou virando 3 manas. E estou colocando Goblin Warchef no campo. Meu amigo. Eita, eu já vi isso em Os algum meus lugar, hein? Goblins custam um a menos.
E Goblin, pelo meu controle, tem haste. Deixa eu ver alguma coisa aqui. Tá aqui, opa! Tá. Eu vou virar duas montanhas. Nossa, você acabou de matar metade dos jogadores de Magic. Que tem. Por quê? Você virou metade dos terrenos pra direita e metade pra esquerda. A galera se revirou virando, agora. E eu tô virando mais uma mana pra usar Kicker no meu Goblin Ruin Blasters. Ele... Usando o Kicker dele, ele tem haste. E quando ele entra no campo de batalha com o Kicked, eu destrói uma target non-base lands. Ou seis, vou destruir teu terreno aí, esse arrombado aí de duas cores aí. Por que? Ele é uma montanha básica? Eu quero. É. Eu posso. Não. Mas pode, ele é uma montanha básica. Você não pode dar alvo em nada, na real. Então, todos os não básicos são básicos. É verdade. Chora. Você se sabotou. Que burra, exatamente. Bebeu o seu próprio veneno. Não é mesmo? Mas tudo bem. Eu vou virar o Crenco. Está gerando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 goblins. Você quer um guardanapo aí? Pra limpar esse veneno aí que tá escorrendo? E agora? Ah, vocês estão com tudo em pé. Eu vou passar só. Tô de boa. Show de bola. Comprar aqui é do turno. Vou jogar uma montanha. Acho que agora é hora de tentar alguma reação. Vamos lá. Pagar uma vermelha. Vou virar meu talismã, tirar o marcador. E eu vou procurar uma carta no meu deck e pôr na mão. Tá bom? Uhum. Só que aí, eu não quero dar esse meu artefato pra vocês tutorarem coisa também. Então, eu vou pagar 3 maninha. E vou ativar o meu comandante. Vou sacrificar ele. E cada um de vocês sacrifica um artefato. Artefato? Eu não tenho artefato. Só o ringue. Ok. E eu vou tutorar uma carta no meu deck. Alguém já tinha destruído meu Sol Ring, sabe? Então, tô de boa. Eu vou ter que sacrificar o meu Summit. Na verdade, de você sacrificar o Sol Ring. É, eu sacrifiquei só o ringue porque eu gero mana com os bichos agora. É, e então, o Cinete era mais útil pra mim, porque ele gera colorida. Tá. É, vou ter que pegar isso aqui mesmo. Eu acho... Vai ser isso mesmo. Já decidi a cartinha que eu vou pegar. Não vou revelar porque a carta não precisa. Figurinha vem pra mão. E... eu vou passar na paz. Vou passar na paz? Vou passar na paz. Podem seguir. Beleza. Desvirando. Comprando. Ok. Muito bem, muito bem, muito bem. Deixa eu ver o que farei. Eu vou virar esse aqui para gerar uma incolor. Vou virar o Cinete e vou adicionar uma branca, uma preta. Aí eu vou pagar
Essa branca, essa preta e uma azul. Três mais duas pretas. E eu vou fazer abrir os túmulos. Toda vez que uma criatura que eu controlo, que não seja ficha, morrer, eu crio uma ficha de criatura zumbi 2-2 do tipo. Ficha de criatura preta 2-2 do tipo zumbi. Como entrou mais um zumbi, temos três fichinhas de zumbi agora. E pode seguir, vou bater em ninguém não. Tá bom. Desvirar. Então quer dizer que tem gente que fica puto quando vira terreno para um lado ou para outro, né? Nossa, sério. Jogador de Na Magic tem altas verdade, frescuras, né? é toque, né? É Eu vou toque. começar a fazer isso direto agora. Às vezes eu Puxar uma deixo de ponta floresta. cabeça assim também, ó. Os caras ficam loucos. Tá, deixa eu ver em que pé que eu tô. Eu consigo fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis de mana. 7. 1, 2, 3, 4, 5. Eu consigo fazer 12 de mana. 12 de mana. 12 de mana, 12 de mana, 12 de mana, mana, 12 de mana. Eu vou pagar 5 para fazer recuperação das gavinhas bolorentas. Que isso faz? É um encantamento. Toda vez que uma criatura que eu controlo morre, eu ganho um de vida e compro um card. Beleza. Tá, paguei 5. Agora sobra duas ali. Se eu virar aqui, eu gero 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas eu não queria isso agora. 6, 7, 8. Ah, Blood Moon é encantamento. É encantamento. Maldito Bloodmon. Ih, fiz Cara, a foi. ordem errada. Essa Blood Agora que eu Moon foi lembrei. presente de um sub meu, cara. Melhor presente de sub. Ô, Bia, tu pode Errado isso aí. voltar a jogada no teu mesão aqui? Depende. Depende. Eu precisava de mais mana. O quanto Eu vou. arrombado você será? Ué, você não pode virar o bicho e girar mais ali, pô? Não, mas então eu queria ter mais bicho para gerar mais mana, entendeu? Tá, vou pagar aqui, ó. 6, estou gerando 8 de mana. Com 4, eu vou botar o mestre de caça de Lisalana. Toda vez que eu conjuro uma mágica de elfo, eu posso fazer um elfo guerreiro 1/1. Sobram 4 de mana. Eu vou botar o elfo Vigia dos Pinheiros. Ele tem vira e a criatura alvo que eu controlo ganha mais X até o final do turno, sendo X o número de elfos no campo de batalha. Inclusive os de vocês, caso alguém venha a ter, o que eu acho difícil. Eu, por causa dele, eu faço um elfo guerreiro. Vou fazer aqui um de Lauren, por motivos de flavor. E agora, fase de combate. Tá todo mundo coisado, né? Tudo muito Mas cheio. eu quero mais aqui. E o meu? Eu vou bater aqui com dois elfos, 1/1. Nadai que tem mais vida. Só para botar mais marcadores aqui no meu encantamento. Quantos Vai são? bloquear, né? Bom, Os quantos dois são? são 1/1. Dois. 1/1. Deixa eu ver. Eu vou bloquear no meu zumbi, que é 2-2. Ok, nenhum dos teus morre, os meus ficam Na vivos. verdade, Aliás, um zumbi perdão. morre. Não, eles são 1/1 cada um deles. Ah, tá. Então tá certo. É, ninguém morre. Isso. Morreram duas criaturas minhas. É, eu vou ganhar 2 de vida. E comprar. É toda vez que uma criatura. Não é uma ou mais. Então ganho de vida, É, compro uma carta. para Ganho de cada uma vida, dá dano. compro uma carta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cartas na mão. Passo. Vou fazer as 5 terrenos, ó. Turba. Aqui. Oi, ah, sou eu. Não é você? Desculpa, desculpa, desculpa. Aqui. Tá. Desvirei meus pergaminhos. As florestinhas ali montando o símbolo Selesnya. Desvirei meus terreninhos. Desvirei meu crenco. Estou comprando um card agora. Oh, interessante. Será que alguém no chat tilta? Estou virando duas montanhas. Estou Ah, tem colocando uma um galera ali que tá instigador loucão. goblin no campo.
Aí ele entra no campo de batalha, eu crio uma ficha de criatura vermelha 1/1 do tipo Goblin. Então eu vou botar tipo mais um Goblin aqui. Deixa eu ver. Aí o que eu vou fazer? Eu vou virar 4 manas. Ah, ele custa. Ah, não. Ele custa 1 a menos por causa do Archef. Eu esqueci disso. Aí eu estou virando 4 manas. Estou sacrificando um Goblin. Esse aqui era 4. E tô criando mais 2 fichas de Goblin. Então agora eu tenho 6 Goblins. Tenho 5 Goblins aqui. Aí é o seguinte, eu vou virar o Krenko. Ah, e um Goblin morreu, né? Então eu causo 1 ponto de dano a qualquer alvo. Alguém tem uma criatura, alguma coisa barra 1 aí? Eu tenho. Acho que é só o Rafa. Mas se você mata o bicho dele, ele dá um draw e ganha de vida. Ah, esse teu bicho aí é 2/1, não é? Ô Henrique, esse Goblin aí do lado do Archef. É, não por causa do Tiff, tem que dar mais um pra ele. Ah, então eu vou dar um no 6 só mesmo. Nem em mim ou no meu bicho? Não, em você. Tá. É a qualquer alvo. Então tá. Tomei. Aí vou virar o Crenquinho. E vou gerar agora. Meu Deus. 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 fichas de Goblin. Jesus amado. Então, agora eu vou fazer o seguinte. Ai meu Deus, eu não tenho mais ficha de Goblin. Eu vou fichar isso aqui, a ficha de Goblin, e vou colocar 19 aqui. Que aí, não, melhor, aqui tem 8 mais 5... 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vou colocar um 13 aqui. E coloco os 19 aqui. Pronto, resolvido o problema. Tem tudo em haste mesmo? Então, tá de boa. E tô batendo. Alguém tem que começar a bater, né? Eu vou dividir os danos. Vou bater com... É... 5 goblins no Henrique. 5 uhum. goblins na Daiane. Beleza. E 5 goblins no 6. Eles são 1/1 ou 2/2 ou quanto? 1/1. 1/1? É. 1/1. Tá, eu bloqueio 3 e tomo 2. Eu tá. bloqueio... Não, pera, ó, calma aí, cuidado. Ela tem a Fale Camus em campo. Toda vez que um Goblin dela morrer, ela dá 1 de dano em qualquer alvo. Vocês têm em mente isso pra dar bloco. Dependendo da quantidade de bloco que vocês der, vocês vão perder bicho importante. É verdade. É verdade. Eu vou bloquear só um só, então. Tá, eu vou bloquear 2. Tomei 3. É, eu vou tomar 4 e vou trocar no meu token aqui pra comprar mais uma carta. Henrique? Eu tomei 5 já. 5? Tá, então eu tô com 15 goblins virados. Tô com 15... Não. Meu Não, Deus. Tô com... Peraí, eu tava com 19 aqui, né? Aí eu bati com 15. Aí botar mais 4, que 13, 14, 15, 16, 17. Que fita, hein? Pera aí, gente. 17. É, quantos goblins morreram? 3. Acho que 3. A Dai matou 2 e o Rafa matou 1. Então agora eu tô com 12 goblins virados. 12 goblins viradinhos. E deixa eu ver. Dai, tem alguma coisa com bunda 3? Ou menos? Não. Do bunda 2. Ah, então um pouco. Então tudo. Oh, a tua comandante tá quanto? Ou 6? Ela é 2, 3. Ah, vou matar tua comandante. Ok.
Eu Lembre-se vou. disso, mesa. Lembre-se disso. A Tu vingança lembra-se foi disso o feita. quê, ó? Tu que é ameaça agora? Vem querer falar Você se coisas. lembre que se não fosse o Henrique, essa mesa estaria resolvida. Henrique tentou me tombar ainda. Eu? E eu passei, Que galera. história é essa? Vou pegar só uma aguinha e já tô voltando. Tá Até bom. lá. Ó, eu exilei com o jarro da alma aqui, tá? Beleza. Show. Fica exilado pra sempre? Fica exilado no Não. jarro. E aí, tu pode pagar quanto pra jogar? Dois de vida. Ah, tá. Aí você joga uma cópia ou você joga a carta? Não, joga a carta. Que daí é só pra eu não pagar a taxa de comandante. Quer dizer, eu vou pagar a taxa de comandante em vida, né? Não sei se isso foi muito inteligente. Então, se tu destruir meu artefato, ele vai mudar de zona do exílio pro comando. Então, Saquei. não se anime. Lembre-se que a turba vai precisar de um global. Nossa, mano. Eu vou tentar encaixar E dano ali, mas tá eu foda. tenho global, só que eu preciso de mana para fazer o global, então não destrua artefatos, por favor. Se derem global, nem reclamo agora. Você vai dar global? Se eu tiver a mana, sim. Mas falta quanto de mana? 15? Um de mana. Um de mana? Então Então vamos um. torcer para ver se tu consegue comprar. Eu vou dar uma mana Voltei, pra você aí, galera. então, pô. Voltei, voltei. Ei, muda o assunto, muda o Voltou? assunto aí. Aí Muda muda o o assunto. assunto chegou, o assunto chegou. A gente nem tava tramando tua morte aqui. Ah, pô. Não, não. Nossa. Só de leve, só. Que arrombado vocês. Vai, vou lá, vou pagar 4. Eu vou. Tá custando uma menos, né? Eu vou fazer o poderosíssimo comandante do grupo de cerco. Que é um goblinzinho. Ele é 5 mana, tá custando uma menos. Ele é 2-2. Ele entra com 3 goblins, 1/1 em campo. E eu pago 2 manas, sacrifico um goblin do 2 de dano em qualquer alvo. Tá? Beleza. E eu tenho 2 manas em packing. Aí. Eu vou só fazer isso. Deixa eu. Vou botar aqui 3 esquilo em campo. Tá bom? 1/1. Porque estou em falta de fichas de goblin. Eu tô passando. Eu vou aproveitar também essa brecha rapidinho pra ela pegar minha água também. Já volto. Beijo. Desvirando. Entrando. Oh, yeah. Vamos lá, então. Eu vou descer o terreno do turno. Aí eu vou pagar uma incolor para virar o meu cinete e gerar uma branca e uma preta. Aí eu vou pagar 4 mais a branca e a preta. E eu estou fazendo evicção impiedosa e exilando todas as criaturas. Exilando, meu amigo. Exilando todas as criaturas. Meu, então eu não vou Meu comprar carta. Deus. O Goblin. Ai. Então nada morre, então eu não dou dano em ninguém, E sacanagem. eu não compro nada e não ganho vida também. Aí, como morreram três criaturas minhas, toda vez que uma criatura que não seja ficha que eu controlo morre, eu crio três fichinhas de zumbi. Então, os zumbis que iam morrer não morreram. Eles continuam aqui, as fichinhas. Mas se exilou, exilou, não morreu, né? Ah, é verdade. Tá certo, É, vai ué. morrer. Tá certo, tá certo. Certo, então as fichas morreram também. E O é Henrique vai isso, ficar eu feliz. vou passar. É. Ai, ai. Ai, ai, dona Daiane. Eu tinha que destruir os Tá goblins. bom, Ai, não, não. tá bom. Tá bom, tá Lindo, bom, meus acontece. goblinzinhos. Voltamos a ter 6 de mana. Ok, vamos lá. Deixa eu pegar minha mão, deixa eu comprar uma carta. Ok, isso aqui é interessante. Não Ah, falta de voltei. Rolou global? criaturas, eu vou baixar Global. uma montanha. Exilou Só que, ó, tudo. bad vibes. Foi Exila, tá? exílio? Ah, então vou ter que sacrificar um Foi goblin exílio. resposta aqui. É, eu não tinha o que fazer. Caraca, não sei Eu qual que eu vou quero salvar pagar. agora. Na verdade, eu sei. Eu vou pagar duas pro comandante aqui, ó. Vou sacrificar esse meu comandante, que dá menos um ímpeto. E eu vou dar dois de dano aí. Alguém ficou com criatura? Não, ninguém ficou com criatura. Exilou tudo, né? Não. Exilou tudo. É, mas tu Droga. sacrificou foi na época que ainda tinha bicho em campo. É. Não. Não, É é. que Vou dar dano em quem tiver com mais. Caraca, os três estão com a mesma Tá, vida. mas tu sacrificou? Sim. Então significa que Sacrificou. eu tenho que sacrificar também. Não.
Não foi pelo meu Ah, como se comandante. sacrifício. Eu ativei Ah, não. a habilidade desse aqui, para dar 2 de dano em uma Oh. pessoa. Entendeu? Podia Ah, ser pelo saquei, comandante, hein? saquei. E Ué, aí, podia ter esse usado o aqui que eu comandante pra gente sacrifiquei. poder comprar carta, né? Né? Não, mas meu comandante não compra carta. Ele só Mas destrói eu ia dinheiro. comprar carta. Era um encantamento que comprava carta antes. Ah, então caguei pro 6, vai. Só coisa. Ó, vou dar aqui, ó. 1, 2, turba, 3, 4, dai, 5, 6, Rafa. Beleza. 3, 4, dai. 2 de dano na vida. Dois. Posso continuar jogando agora? Isso, dali. Tá, Desgrupe. então eu baixo, paguei 3 elfos da floresta, ele entra, eu procuro uma floresta. Afinal, né? É o que se espera do elfos da floresta. Floresta entra em pé. Eu tenho agora 5 de mana. 5 de mana, deixa eu ver o que que compensa mais eu fazer. Se eu faço a comandante ou se eu faço alguma coisa antes. Eu tenho isso aqui, eu tenho isso aqui, isso aqui, isso aqui dá? Não, isso aqui não dá. Isso aqui não dá. Isso aqui até que é legal. Mas acho que não o suficiente. Eu vou pagar 4 então e fazer a comandante do exílio pagando 2 de vida. Ok, sobra 1 de mana que eu não consigo usar agora. Passo. Sim. 7 cartas na mão. Estou desvirando minhas manas. Olha, lembrando que a Blood Moon tá no campo ainda, hein, galera? Infelizmente. Ah, eu lembro disso todo dia. Comprei minha cartinha do turno. Meu sonho era dar uma global de encantamento agora. Tô virando três e tô colocando o ícone da ancestralidade. Tô virando três também. Dois Gully Goblin, né? Tô virando ele. E tô vendo se vai vir Goblin. Oh, tuk-tuk de novo! Grande Mas tuk-tuk. também temos Goblin Jardineiro e Recrutador Goblin. Deixa eu ver quanto eu vou tirar. Você escolhe uma só? É, o resto tem que botar no fundo do Grimório. Na verdade, peraí. Tá. Eu vou pegar Recrutador Goblin. E vou colocar o resto no meu grimório. E vou embaralhar. O Rafa tá usando uma carta de Precon, mas eu acho que não é Precon, mas o deck dele. Eu acho que já mudou, né, Rafa? Hoje eu mudei legal esse deck aqui. Mudei bastante. Tá bem mudado. E tá passando, gente. Não tem o que fazer, não. Bora lá. Assim, se alguém tiver querendo comprar o Precon, eu não devo. Eu mudei assim, digamos, 15 a 20% do deck. Ele é um deck que vem forte, tá? Ele vem bem É. legal. Quem quiser comprar, Precon pode é muito comprar, que bom. não vai arrepender, não. Além de que tá bonita aqui, é a Senda do Passo Ardente. É porque eu tenho esses terrenos que são. Como que fala? Que flipam. Modal, Só modal. que eles são tão Meus. bonitos, os vermelhos, que aí eu deixo no meu deck de mono red como se fosse montanha. E é isso. Eu vou dar um ritinho do Renascimento Papão. Eu vou voltar um Goblin do meu cemitério pra mão. Aí eu vou voltar aquele que eu sacrifiquei. Beleza. Que faz eles custarem um a menos. Aí eu vou pagar 3. Vou fazer o meu comandante de guerra Goblin. Meus goblins agora custam a menos e tem ímpeto. Aí eu pago 2 manas, jogando um Squee. O Goblin Nabobo tá custando a menos. Ele é 1/1 e na minha manutenção, se ele tiver no cemitério, ele volta pra minha mão. Tem que passar, né, pra bloquear aquele elfo do Rafa ali. Pode seguir. Como é que tá o seu encantamento aí, Rafa, de marcadores? Inspirando, Tá em 3 apenas, É infelizmente. 7, né? Ou é 5? É 7, ele proca. Tá, show. Está um pouco longe ainda. Esperamos que continue assim. Vamos pensar. O que que faremos? Tá, eu vou virar o sinete para adicionar uma branca e uma preta. Aí eu vou apagar mais uma azul e uma qualquer. E eu vou fazer
A comandante, a Garina. E é isso. Eu vou mandar seguir. Ok. Comprei do turno. Vou baixar mais uma montanha virada? Não. Vou baixar uma montanha que entre em pé, pelo menos. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 manas. 9 manas. 9 manas. Eu vou pagar duas vermelhas, uma preta e uma verde, e fazer Death Heap Ritual. É um Eita, aí é pouco festa, hein? parecido. Eita, Ele é nóis. um pouco parecido com a recuperação. Ele é o seguinte: no início de cada fase final, se uma criatura morreu, eu compro uma carta. Né? Nesse caso, Deus. é uma carta para cada morte, né? Para cada turno, no caso, e essa aqui é uma para cada bicho. Então, elas são parecidas, mas não são iguais. Com mais uma qualquer e mais três verdes, aqui eu estou fazendo Dwinen, da End Folhadouro. Alcance 3, 4, outros elfos têm mais um. Toda vez que ela ataca, eu ganho um de vida para cada elfo atacante. Fase de combate, eu vou aproveitar que a Senhorita Turba está aberta e tem aquela Blood Moon. E sem remorso estou batendo 5. Cinco, ok. Talvez cinco, 3 de então. comandante. É, 3 de comandante. Um, dois, três, quatro, cinco e três de comandante, né? Isso, meu encantamento vai a 5 marcadores. E como eu causei 3 de dano com a Elatril, eu faço 3 elfos. Que agora são 2-2 por causa da Dwinen. Nenhum bicho morreu, ninguém compra nada, passo. Beleza. A gente tá precisando dar uma nova purificadora, hein, rapaziada? Tirando as minhas Calma, É, que tem um jeito nesse deck aqui, mas eu preciso tirar ele. Tô comprando a cartinha do é em turno. você mesmo que eu tô confiando para resolver esses encantamentos. Esse Vamos rabo de gato aí colocar ali. querendo tirar a tua comandante Ele do. não quer, que a comandante jogue, Ó, claramente. tá virando três montanhas. E tô colocando o Goblin King no campo. Ele é, as criaturas, os goblins que eu controlo ganham mais um e ganham reis e ganham Montowalk. Contanto que vocês têm montanha, eu consigo bater em geral. E ele ganha um mais um por causa do ícone da ancestralidade. Ladrão, ladrãozinho. Olha só. Aí nessa brincadeira, eu vou fazer o seguinte: eu vou virar dois. E vou colocar Recrutador Goblin no campo. Quando o Recrutador Goblin entra no campo de batalha, entra em jogo, eu procuro no meu grimório por qualquer número de cartas de Goblins, revelo aquelas cartas a todos os jogadores, eu embaralho o meu grimório e depois coloco as cartas no topo dele de qualquer ordem. Eles ganharam marcador mais dois, mais três. Não, mais dois por causa do ícone e do Goblin. Não usa dado não, que fica confuso. Confunde com Como assim? marcador. Mas é mais a dado de marcador. Ah, tá. É que não dá pra ver, desculpa. Como assim? Não dá pra ver? Não dá pra ver que é um mais um? Ah, eu acho Dá. que Dá meu sim. olho não é tão bom, desculpe. Eu tô vendo. É, eu Vocês tô marcam o vendo. oculista aí. Ô, É, eu tô Henrique. muito longe do monitor. Aí parece só uns pauzinhos. Tem que comer mais formiga, Henrique. Oi? Tem que comer mais formiga. Agora eu vou Então. fazer o que o meu recrutador Goblin Deixa eu ver faz. só. É, nem com óculos vai. É que eu tô muito longe mesmo. Desculpa. E vou procurar os cardzinhos que eu quero dos Goblins. Mano, esse foi o maior achado na época quando eu fiz esse deck. Ele tava o deck de. Essa carta tava, sei lá, 70 conto. 80 conto, tava caríssimo. Aí por Mas você achou na acaso. rua? Na rua, na Oi? esquina, assim, na sarjeta, Porra, você falou. não, ela foi, sei lá, apareceu. Essa aqui é HP, eu acho. HP na Bazar, sei lá, por 30 conto. Eu fui desesperada a comprar. Tinha, tipo, uma só em estoque. É Stonks, hein? Porra, Pô, desesperada. vale muito Aí a no. pena você peregrinar essas cartas raladas nas lojas, mano. Direto, eu acho Porra. umas coisas assim.
É bom Pô, demais. eu não tenho problema com carta tipo assim, Não. ah, MP, HP. Você bota no shield de dano e você faz a mesma coisa que uma carta nova. Exatamente, não tem esse problema. Pode seguir? Não, pera. É, eu vou ficar procurando os goblins aqui, mas eu vou mostrar pra vocês. Mas pode seguir, que vai demorar um pouquinho. Já pensou que louco alguém embaralhar o deck aí? Que filho da puta. Seria essa pessoa. Vou dar o draw aqui, ó. Eita. Eu vou pagar 3. Agora é a minha vez, Turba. Vou fazer o Creco. Olha só, Falei que ele tinha o meu é crânculo. real oficial. Desculpa, tá? O meu ainda é real oficial. Lindo Krenko. É, ele vira e gera X fichas, né, rapaziada? É o comandante da turba. Ele tem ímpeto, então eu posso ativar aí. Só que eu não vou ativar, eu vou passar. Lembrando que eu fiz ele por um a menos, tá? Passei. Beleza. Então, desvirando, comprando. Muito bem, muito bem, muito bem. Deixa eu só pôr o artefato pra cá. Tá. Eu vou pagar uma, duas, três, quatro. Eu vou fazer fileira interminável de mortos. É um encantamento. No início da minha manutenção, eu coloco no campo X fichas de criatura preta 2/2 do tipo zumbi, sendo X igual à metade da quantidade de zumbis que eu controlo arredondada para baixo. Aí, deixa eu ver o que mais podemos fazer. Tá, já embaralhei meu deck aqui e coloquei. Ah, deixa eu mostrar os goblins que eu peguei pra vocês. Que eu tenho que mostrar, né? Peguei o bisbilhoteiro chamativo e o provocador petulante, tá? Ok. Nossa, tá lá. Vamos lá. Eu vou pagar em color pra virar o cinete. Vou pagar duas e mais uma preta, e eu vou fazer o Vomitador da Peste. Ele tem ameaçar quando ele entra no campo de batalha. Eu coloco dois marcadores menos um na criatura alvo que eu controlo. Toda vez que outro zumbi que eu controlo morrer, cada oponente perde um ponto de vida. Ok. Então a Varina está 2/2 neste momento. E Fechou. aí, o que que vamos fazer? O que que vamos fazer? Quantas fichas você tem, Sainz? Três. Isso. É, não dá. Elas são Vai dar dois, merda. dois. Vai dar merda. Elas são 2/2. Então, eu não vou fazer nada. Só vou passar. Ok. Bom, esse jogo já tá bem mais equilibrado, né? Opa. Então já dá pra brincar. Deixa eu ver só quanto de mana eu tenho. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou pôr uma montanha aqui, entra virada aqui. Que soninho. Tá com sono? Cara, meu café não tá fazendo mais efeito também. É difícil. Não, gente, eu fui reparar ontem que, tipo, eu cheguei em casa, eu meio que, tipo, tive um burnout que eu, tipo, encostei na minha cama e eu apaguei. Eu acordei e eu fui reparar, falei, eu tinha coisa para fazer amanhã, ontem ainda, eu falei, caralho, eu não tiro, tipo, uma folga completa há mais de 15 dias. Sem fazer nada. Tenso. Aí, hoje eu ia fazer uma live de 12 horas. Hoje ia ser uma live de 12 horas, que ia começar às 10 da manhã. Só que eu falei, cara, eu tô muito cansada. Aí eu dormi até meio-dia. E falei, a live de 12 horas vai virar uma live de 8 pela minha saúde, sabe? Porque Né, não, tá cavadão. certo. Certo. É bem melhor. Baixei o Rei Harald de Scanfar. Ameaçar 3-2. Quando ele entra, eu olho 5 do topo. Revelo um elfo, um guerreiro ou um planinauta ativar e põe na mão. E põe o resto no fundo. Então vou olhar uma, duas, droga. Três, merda. Quatro, cinco. Lá vem o bom ali. O único elfo que eu tenho para revelar é um encantamento tribal elfo.
Toda vez que outro elfo não ficha vai pro cemitério vindo do campo de batalha, eu posso fazer uma ficha de elfo. E o resto vai pro fundo. Gold. Olha só o que eu acabei de mandar pro fundo. O ganha jogo. Que Triste, né? pena. Que tristeza. Acontece mais do que deveria. É raro, mas Acontece acontece. muito mais do que deveria. Fase de combate. Henrique, esse crenco aí é um problema. A gente já aprendeu isso. Eu vou bater em você com meus três tokens e a Duinen. E eu vou Ok. bater na Bia com a minha Latrio e os meus elfos da floresta. A tua latrita quanto? Ela acabou de se tornar 8 por 9. E a Duina tá quanto? Oh. Porque eu acabei de atacar com várias criaturas que botaram os marcadores restantes na Beastmaster. É no ataque, não no dano. Ou seja, estou batendo em Tibia com a Latrio 8 por 9 e o Elfos da Floresta 7 por 7. No Henrique, eu estou batendo com 8 por 9 também. E três tokens 7x7. Tô coisando com a minha recrutadora, a tua Pera só um minuto latril. que eu parei de ouvir vocês. Ela é ameaçar, tá? Ah, então não dá. Tá, então tô bloqueando o outro. Então tá bom. Eu tomei O quanto outro, dela, então, então? vai tomar 8. 2, 3, 4, 5, 6, Aí, 7, voltei a 8. ouvir vocês. E tomei quanto? E daí tá passando 7 aqui. Tá. 1, 2, 3, Henrique, como é 4, que foi? 5. É, eu não ouvi nada que vocês falaram. Pera aí, o que que bateu em mim? Eu bati 377 e 189. Você bateu com 377? Isso, e Ah, uma trigou o 8 por encantamento, 9. né? Trigou. Vamos lá. 3 mana. Eu vou dar um. Vocês veem dois goblins. Pera aí que minha câmera desconectou também. Eita, Ixi, calma. Temos tempo. ai, meu Eu Deus. só fecho a live hoje 9 horas da noite. Então tá tranquilo. Caraca, reiniciou o telefone. Peraí. Eita. Eita, peraí que eu vou ter que trocar o cabo. Um minuto. Tranquilo. Bom, tem que ver então se ele vai destruir o encantamento antes de procar o dano. Talvez o dano seja menor daí, Bia. Oi? Tem que ver se ele vai destruir o encantamento. Então eu achei que ele tava ouvindo. Ah, beleza. Talvez o dano da Latril foi bem menor daí. Eu acho que ele vai. O comandante dele tá em campo? Eu acho que ele vai ativar o. Não, não tá. O comandante dele não tá. Ele vai Então ter ele não pode que. ativar o comandante. Ele vai ter que fazer de outro jeito. É, alguma mágica aí que ele vai conseguir usar pra. É, eu tô fazendo vocês veem dois goblins. É uma instantânea de custo 3, que eu vou botar duas fichas de goblin em campo. Ah, tá. Então, não É, muda então nada. não. É, você tá só batendo, né? É, eu tô só batendo, não fiz mais nada. Eu quero saber quanto que vai entrar de dano aí. Ou tu bloqueou todos, ou como é que tu vai fazer? É, eu vou dar umas bloqueadas. Eu tô vendo a tua imagem ainda. Só não sei se ela tá Tá travada ou travada. o que aconteceu. Tá travada. Parece que tá travada. Acho que agora foi. Passa a mãozinha aí no spell table. Tô passando. É, tá Travada. travado. O menor é 7-7. Tá. Aê, voltou. Menor é 7-7. Tá, eu tenho 7 goblins pra blocar. São 4, menor é 7. É. Tá, vou blocar os 4, cada um em uma token. Fica com 3. Ok. Bom, entrou 8 de dano ali na Bia. Tô botando 8 elfos. Mas eu vou pagar 4 e fazer emboscada élfica. Botar um token de elfo para cada elfo que eu controlo. Então 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então eu tô Tá. botando mais 15. 15 com 8, que entra já dá 23.
Meu Deus do céu! E o problema era eu! O problema era a turma com os goblins! Mas o problema era você, agora o problema Era. virou mais. É. Mudou o Era. problema, né? Mudou o Mudou o problema. problema. Eu diria que esse comandante dele dá 10 de dano em todo mundo, né? É, pós-fase de combate eu não Oi, tenho mais e os nada para fazer. patinhas? Patinhas! Desculpa, é porque E tinha patinhas, eu me empolguei. morreu. Os bichos do Henrique fazem o meu encantamento trigar uma vez para eu comprar uma carta. Passo. Verei as minhas maninhas. Estou comprando a minha cartinha do turno. Todo mundo sabe qual que é, Que né? será que é? Será que é, não é mesmo? Será que é? É, tô botando o bisbilhoteiro chamativo no campo. É, eu jogo com a carta do topo do meu grimório revelado. É, eu posso conjurar mágicas de Goblin do topo do meu grimório. Enquanto o card do topo do meu grimório for um card de Goblin, bisbilhoteiro chamativo terá todas as habilidades ativadas daquele card. Então ele entrou com marcador mais 2 por causa do Winkonn e do Goblin King. Então ele agora é um 4-4. Vou virar aqui. Deixa eu ver. Nossa, mas Ó, eu só você aumentei está de minha 6 vida aqui, que eu canagem esqueci com o quando essa aqui Henrique. bate, eu ganho vida para cada atacante. Tô virando uma montanha. Tô virando uma montanha e tô colocando Brigand's Tomb Ritual. Eu Combo. adiciono uma mana pool pelo número de goblins que eu tenho em campo. Eu tenho dois goblins, então eu tenho um, dois. E com isso, três, quatro, cinco, eu viro e eu consigo colocar o meu goblinzinho aqui em campo também. Que é o Provocador Petulante. Ele é indestrutível. Toda vez que Provocador Petulante sofre dano, ele causa a mesma quantidade de dano ao oponente-alvo. E ele tá agora um 3-3. Eita. Peraí que eu tenho que virar aqui, né? A montanha, então. E tô passando, gente. Não tem o que fazer. Ô Bia, tu jogou lá em cima de novo os bichinhos. Ah, desculpa, perdão. Desgrip. Vamos lá. Foi, foi. Passei. Drauzinho. Que porcaria, hein? Vou baixar aqui uma montanha. Quanto é que tá tua comandante aí, ô Rafa? Muito, muito. Ela tá 5, 7, 8, 9. 8, 9? Uhum. Eu vou precisar de 3, 4, 5, 6. Tá, vou virar o Crenco. Eu tenho 3, 4, 5, 6. Eu vou fazer mais 6 goblins, tudo bem? Beleza. 9. Fazer o quê, né? Bem não tá, mas. Eu vou pagar duas. Eu vou reciclar um Jimmy Palm Incinerator. Quando eu reciclo ele, dá X de dano a criatura alvo igual ao número de goblins que eu tenho que tem em jogo, né? Ah, contos da turba também. Não precisava nem ter feito, eu acho. Oi? Então, ele conta todos os goblins em campo. Eu vou dar muito dano no comandante do Rafa e vou comprar uma carta do Resclar. Muito dano quanto? 9, 10, 11, 12. Quantos goblins tem em campo, turba? Tem um, dois, três só. 15. Tá, matou, né? E eu vou comprar uma Eu revive aqui. vou pôr na zona de comando mesmo. Como morreu um elfo meu, eu ganho de vida e compro uma carta. Caraca, mano, não aguento mais comprar terreno. Eu vou pagar 3 e vou fazer meu comandante. Eu tenho que pagar uma mana. Ih, não tem mana verde, esquece. Gastei, fui vacilão. Ladrão e vacilão. Eu vou. Nove, dez, onze, doze, goblin. Eu vou deixar isso pra bloco, né? Porque a coisa tá feia. Torcer pra ninguém pegar atropelar aí, tô passando. Tá, no, na tua fase final, como minha comandante morreu, eu compro uma carta. Show. Desvirando com rabinhos em cima. Gostou. Tá agressivo esse rabo aí, ó. O É. rabo tá agressivo. Ele tá O rabo com não triple. quer mais que jogue aqui. No começo da minha manutenção, eu coloco no campo X fichas de zumbi 2-2 para os zumbis que eu tenho pela metade. Então eu tenho dois, vai entrar uma ficha de zumbi 2-2.
só. E o draw do turno. Ok. Então vamos lá. Eu vou pagar uma qualquer, uma preta e uma azul. E eu vou fazer Diregraph Captain. Ele tem Death Touch, os outros zumbis que eu controlo ganham mais um. E toda vez que um zumbi que eu controlo morrer, o oponente alvo perde um ponto de vida. Aí, deixa eu ver o que que eu posso fazer aqui. Não posso fazer nada, porque todo mundo tem bloco. Então, eu vou só passar. Ok. Desviramos montanhas. Desviramos florestas. Meu único pântano. Tá ruim de pântano, né? Meu Deus. Tá, isso aqui é bem legal. Isso aqui é legal. Isso aqui é bem bacana. Vou baixar uma floresta. Vou usar aqui, ó, uma montanha e outra montanha para gerar o Signature Arcano. Aí eu vou pagar uma preta com duas pretas e mais quatro manas. Um, dois, três, quatro. Duas delas verdes, obviamente. Baixas de guerra. Finalmente. Eita, Vou destruir encantamentos, I'm guessing. um artefato, uma criatura, um encantamento e um terreno. O artefato. Artefato tanto faz, né? É, É. artefato meio foda-se, né? Vai o Signature's Orb da Dai. Beleza. O encantamento, finalmente, adeus, lua de sangue. Vai com Tão Deus. linda, Não tão sentiremos perfeita. saudade. Criatura vai o Crenco, né? Ah, pra quê, pô? Crencão, crencão. E terreno, tem algum terreno muito acima, assim, que dá imbloqueável ou dá alguma coisa? Acho que não. Não. Acho que não, Quem tem né? terreno utilitário, acho que é só a turba, né? É. É, nem vou destruir terreno então. Não gosto de destruir terreno. Não é, faz parte da minha índole. Tá. Agora, ok. Ufa, que bom. Vou usar minha paisagem infinita então. Vou destruir ele para buscar. Eu vou buscar dois pântanos depois. Depois eu busco daí. Sobra um de mana que eu não tenho como usar neste momento. Eu vou para a fase de combate. Eu vou bater. Galera, como é que vocês estão? Será que a gente começa a acabar o jogo? É, uma hora tem Eu que tenho acabar, tempo. né? Eu tenho tempo. Eu tenho um Uma hora mesão tem. às 17 horas marcado. Já era, Então então, já foi. né? É, então. Pode começar aí. Henrique, então eu Então vou já te foi. liberar. Eu vou bater 2677 em você. Demorou. Será que dá de matar dois? Deixa eu ver. 26, tu tem 11 blockers, né? 9. É, tenho 11. Acho É. que dá pra matar dois. Você tem 11. Eu preciso de quantos para te matar? 7, 14, 21, Você precisa de 5. 28. 5. Preciso de 5? Ah, pode dar 35. Então eu vou bater 16 em você. Ok. E vou bater com os outros 10 na Bia. Ok. Ela morre também, né? É. Não, vou bloquear. Nossa. É, são 10, 7, 7. É. É, são 10, 7, 7. Você bloca 3 e passa 7 7 vai vezes dar 7? 70 de dano. Não, 7 vezes 7 é 42. 49. 49, né? Eita, Eita, não, eu 7. morri? Ah, então tá bom. Morremos. Adeus, goblins. Bom, o elfo fez o Não. trabalho deles, né? Elfos destruindo goblins em uma tacada só. Malditos elfos. Vai lá, Dai. Acho que se não tiver uma limpeza global, né? Não, eu acho que não vai. Eu não Não tenho tanta sorte assim. Eu não vou tem conseguir passar muito o no que global. fazer daí. Aí Tá. eu, no, na fase final, eu compro uma carta e eu passo. Só pra. Já coloquei mais duas fichinhas aqui, só pra seguir o ritmo normal. Comprei, é um terreno, então já era. Já era, né? Já Legal. era.
GG. Ah, próxima carta quebrava GG. permanente. Nossa. Ódio. Foi bom? Nossa, maldição. Foi bom? Foi, Foi bom galera, pra foi você? bom. Foi um bom joguinho. Foi Foi bom. divertido, foi divertido. Nossa, aquela hora que a Bia tava com 50 goblins em campo, eu falei, mano. Só Não tinha o global que fazer, salva, né? Né? tinha que dar o global, não tinha o que fazer. Não, é assim, ó. Eu só ganhei por causa da Dai, tá? Senão, já era. A Turbi ia matar todo mundo se eu não der o Ia. global aquela hora. Ela ia fazer o que eu fiz, né? É. Que você demorou muito pra Eu devia ter fazer. pegado o Eu tutor no demorei. meu, no meu, no meu. Eu devia ter pegado o global no meu tutor também. Cara, a Bia me quebrou de começo porque eu tava aqui, ó. Deixa eu pegar. Esse elfo aqui 3-5, ele é custo 5, na real, 3-3. Quando morre, dá menos 3 em tudo. Só que ele é duas mana preta. E eu só comprei um pântano básico. Aí a Bia Nossa, botou a tudo de Blood bom. Moon. Aí meus terrenos virados, que já era preto. Maravilhosa. Né? Pois é. Grande Blood Moon. Ó, já vi que essa carta aqui eu vou querer tirar. Ela não. Eu caguei pra ela. E, bom, se bem que dá alcance nesse jogo que não usei, né? Mas em outros jogos isso seria bom. É, Na... alcance é bom. É, não, deixa quieto. Alcance Já altamente stonks. mudei de ideia. Eu sofro muito nesse deck do Krango, porque eu Ou. Oh. não tenho nada que mata alcance. Pior que eu tenho Sim. todos Nada. esses encantamentos que o Rafael botou em campo, cara. Não veio um pra eu comprar carta, mano. Não consegui comprar um drawzinho extra. É, e eu dei sorte de vir os dois Pois ainda. é. Bom E não demais, foi mano. nem, eu nem, tipo, tutorei nem nada. Eles só vieram. Aí é gold. Bom, Gente, rapaziada. eu vou sair aqui também, é. Eu vou mandar o Valeu, mesão agora com os galerinha. subs aqui. Valeu, gente. Obrigada. Obrigada pela Valeu, Henrique. participação aí hoje, gente. Foi muito Bia, divertido. é Vamos nóis. Obrigado pelo convite, foi bem legal. Vamos Foi bom marcar demais. outros joguinhos. Bora. Vamos. Valeu, Aí, vem rapaziada. ver Valeu. assim, pezinho da próxima vez. Tchau, tchau. Valeu, Tchau. valeu. A Blacker Lopes é mantida por um projeto de financiamento coletivo no Apoia-se. Se você curtiu os vídeos aqui da Blacker Lopes e gostaria que o canal continuasse existindo e trazendo conteúdo de qualidade para você, considere se passar em apoia.se/blackerlopes para dar uma forcinha para o canal e você ainda vai receber de volta suas fluidcoins para poder gastar lá na lojinha do canal. Todos os links da loja e do Apoia-se estão aqui na descrição.